Os Estados Unidos possuem uma sólida economia, que segue em pleno crescimento e se baseia nos setores agropecuários, industrial e de serviços. Na agricultura, as produções de milho, soja e algodão são os destaques. Além disso, a utilização de tecnologias avançadas faz do país um dos mais modernos do mundo. O estado da Califórnia, localizado a oeste da nação norte-americana, estende-se da fronteira mexicana ao longo da costa do Pacífico por quase 1.500 quilômetros. O território é permeado por belas e diversas paisagens que agradam a todos os gostos. São praias, florestas de sequoias, montanhas, campos agrícolas e o deserto de Mojave, o mais seco da América do Norte. Em meio a este panorama de encher os olhos, está sendo construído um megaprojeto. É o California High Speed Rail, ou Ferrovia de Alta Velocidade da Califórnia. Isso é o Construction Time. Eu sou Luciano Guimarães e neste vídeo você vai entender sobre a construção da ferrovia de 98 bilhões de dólares dos Estados Unidos. O projeto abordado neste vídeo está sendo implementado em uma região que já foi inspiração para cenas de músicas e filmes. Estamos falando da Califórnia. Em uma ponta ao norte está São Francisco, famosa pela emblemática ponte Golden Gate e por seus bondinhos. Na outra, ao sul, está Los Angeles, onde fica Hollywood, o centro da indústria de cinema e televisão do país. A distância entre as duas é de aproximadamente 617 quilômetros e a viagem de carro leva cerca de 6 horas. A proposta da Ferrovia de Alta Velocidade da Califórnia é ir justamente de São Francisco até a Bacia de Los Angeles em menos de 3 horas a velocidade de 320 a 380 km por hora. A previsão é de que a ferrovia funcionará em 10 composições de trens, cada uma com capacidade para transportar 450 passageiros. O sistema eventualmente se estenderá até Sacramento e San Diego, totalizando 1.300 quilômetros com até 24 estações. Quer saber como este projeto surgiu? Confira. O objetivo do projeto é conectar as mega-regiões do estado da Califórnia, promovendo um maior desenvolvimento econômico e fomentando um ambiente mais sustentável com geração de milhares de novos empregos. Para isso, em 2008, os eleitores da Califórnia votaram sim e aprovaram um novo programa de autorização de títulos de 9 bilhões de dólares para construir a primeira ferrovia de alta velocidade do país. Durante os anos seguintes, o governo de Barack Obama endossou o projeto, sendo favorável à criação de uma rede de trens de alta velocidade nos Estados Unidos. Em 2015, houve o início das obras. Na época, a então prefeita de Fresno, Ashley Swearingen, declarou aos Los Angeles Times, abre aspas, "O trem de alta velocidade traz a atenção e o foco de volta aos centros das cidades. Será mais fácil para as pessoas viverem no centro do estado e fazerem negócios em outros lugares." Fecha aspas. Mas diante da declaração da prefeita, a pergunta que fica é: como está indo a construção deste grande projeto? A Autoridade Ferroviária de Alta Velocidade da Califórnia é a responsável por planejar, projetar, construir e operar o primeiro sistema ferroviário de alta velocidade do país. O projeto é tão grande e abrangerá tantas áreas do estado com questões geográficas, ambientais e econômicas extremamente diferentes que precisou ser dividido em 10 seções distintas. A fase 1 do Sistema Ferroviário de Alta Velocidade se refere à seção que possui 837 quilômetros e vai de São Francisco Merced a Los Angeles Anaheim. A fase 2 refere-se a futuras extensões do programa de Merced a Sacramento e de Los Angeles a San Diego, através de Inland Empire, que completaria 1.300 quilômetros do sistema. A fase 1 é a propriedade atual, mas o planejamento da fase 2 está avançando em paralelo para que sejam feitas melhorias na conectividade antes da disponibilização do serviço ferroviário de alta velocidade. Para isso, a empresa responsável pelo projeto mantém uma relação estreita com os parceiros locais. No decorrer das construções, muitos desafios e inconsistências estão sendo revelados.
o que parece estar colocando o projeto em perigo e gerando incertezas. A autoridade ferroviária havia estimado que os trens entre Los Angeles e São Francisco transportariam 31 milhões de passageiros por ano. Porém, no início deste ano de 2023, uma estimativa oficial mostrou que o número de passageiros projetado caiu 25%. Além disso, a primeira previsão era de que o projeto estivesse finalizado em 2020, mas não foi o que aconteceu. Mais de 15 anos depois da aprovação da construção pelos eleitores da Califórnia, ainda há muito a ser feito. Mas se a velocidade das obras é inversamente proporcional à alta velocidade que o trem-bala promete alcançar, pelo menos milhares de empregos já estão sendo ofertados. De acordo com o canal de notícias CNBC, em meados deste ano de 2023, o projeto comemorou seu 10º milésimo trabalhador atuando na construção civil. Atualmente, existem 30 canteiros de obras ativos no Velo Central, uma região pouco habitada e predominantemente agrícola, conhecida pela produção de frutas e de bons vinhos. De acordo com a autoridade ferroviária, ao longo de um trecho de 191 quilômetros do Velo Central, já foram concluídas 7 estruturas importantes. Entre elas, estão viadutos, elevados sobre avenidas e passagens subterrâneas. No Brasil, existem poucas ferrovias em funcionamento, sendo a maioria delas destinadas ao transporte de cargas e poucas para passageiros. Uma delas é a Ferrovia Vitória Minas, que liga o município de Cariacica, na região metropolitana de Vitória, no Espírito Santo, a Belo Horizonte, em Minas Gerais. Para quem gosta de curtir a visão, as paisagens com trechos da Mata Atlântica são incomparáveis. Com 664 quilômetros de extensão, a ferrovia corresponde a praticamente metade de 1.300 quilômetros do projeto americano. É claro que na Vitória Minas, o trem é de alta velocidade convencional e não de alta velocidade como na empreitada da Califórnia. Mas sim, o Brasil também possui um projeto de trem-bala. De acordo com a empresa TAV Brasil, a iniciativa prevê 4 estações localizadas nas regiões centrais de São Paulo e Rio de Janeiro, sendo 2 nas cidades de São José dos Campos e de Volta Redonda. A ligação entre a capital paulista e a fluminense terá 378 quilômetros de ferrovias, quase 4 vezes menor do que o projeto californiano, e a viagem levará 90 minutos. O custo do projeto brasileiro é de 50 bilhões de reais e a previsão do início do funcionamento é para 2032. O projeto da ferrovia de alta velocidade da Califórnia é repleto de polêmicas desde que começou a ser pensado. A construção estava prevista para iniciar 2 anos antes, em 2013, mas foi atrasada por problemas de aquisição de terras e disputas sobre o financiamento. Logo no planejamento, a empreitada enfrentou a oposição dos republicanos do Congresso e a tentativa de bloquear novos financiamentos. Especialistas em transporte enfatizam as dificuldades na implementação de ferrovias de alta velocidade devido aos custos elevados e aos extensos cronogramas de construção. Países que progridem de forma rápida nesse setor geralmente apresentam um sistema governamental centralizado, como é no caso da França, ou até mesmo em um sistema autoritário, como na China. Nos Estados Unidos, o sistema de governo é altamente descentralizado, com múltiplas jurisdições competindo por terra, água, eletricidade e outros recursos. Como a estratégia para vencer os desafios, a ideia dos apoiadores da construção é primeiro concluir o trecho de Merced a Bakersfield, mostrando a eficiência do projeto. Assim, seria mais fácil convencer as autoridades estaduais e federais a desembolsar as milhares de milhões de dólares adicionais necessários para estender a linha para norte e sul. O prazo previsto para a conclusão deste primeiro trecho é de até 2030, mas ele pode ser estendido até 2033. O juiz aposentado que liderou o projeto de uma linha de alta velocidade entre Los Angeles e São Francisco por 2 décadas, Quentin Kopp, afirmou que esta empreitada não é realista. Abre aspas. É a terra dos sonhos. Nunca cobrirá as despesas com a tarifa. Quem se importa em ir de Merced a Bakersfield?
é um desperdício de dinheiro. Fecha aspas. A porta-voz da Autoridade Ferroviária de Alta Velocidade, Eining Park, rebateu a crítica. Abre aspas. Vemos uma procura robusta e um sistema rentável no nosso futuro. Fecha aspas. Mas o que será que pensam os cidadãos americanos sobre este projeto? Dando uma olhada na página oficial da Autoridade Ferroviária no YouTube, é possível ter uma noção. Nos vídeos postados, há centenas de comentários, em sua maioria bastante favoráveis e torcendo pela conclusão da obra. Outro aspecto delicado e que inflama debates é a proteção ambiental. Quase 680 quilômetros da área verde da Bacia de Los Angeles até Bay Area já foram desmatados para abrir caminho para a passagem do projeto. Isso é preocupante, pois a Califórnia abriga diversas áreas importantes de preservação da natureza. Uma delas é o Sequoia National Park, ou Parque Nacional da Sequoia, localizado no sul da Sierra Nevada. O parque protege uma área de 1.635 quilômetros de terreno montanhoso florestal e possui árvores gigantes de até 83 metros de altura que atraem mais de 1,5 milhão de visitantes por ano. O projeto agora está na fase da escolha dos trens de alta velocidade que vão compor o sistema ferroviário. As autoridades responsáveis pela empreitada esperam receber propostas de potenciais fabricantes até o final deste ano de 2023 e analisarão candidaturas até o primeiro trimestre de 2024. A meta seria produzir dois protótipos até 2028 para realizar os testes preliminares e verificar fatores como a segurança e a eficiência do sistema. No entanto, executivos envolvidos dizem que não há dinheiro suficiente para o projeto ser finalizado. As estimativas de custo total variam a cada momento. Alguns sugerem que custará US$ 98 bilhões, mas outros projetam que pode chegar a US$ 128 bilhões para completar todo o sistema de Los Angeles a São Francisco. A ferrovia de alta velocidade da Califórnia parece tão encantadora quanto distante de se tornar real. Como em todo projeto deste tipo, os riscos são altos, assim como os custos que não param de crescer. Mas no caso dos Estados Unidos, diferente de países da Europa e da China, não existe ainda uma cultura de viajar de trem. Portanto, esta seria uma grande alteração no cotidiano dos americanos. E para haver adesão suficiente, seria necessária uma mudança de hábitos. A menos que alguma medida de incentivo seja planejada com antecedência, fatalmente este será um possível obstáculo ao sucesso do projeto. E você? O que acha sobre este megaprojeto? Você estaria disposto a viajar no trem bala californiano? Será que o projeto vai ir bem? Ou teremos uma decepção de obra civil norte-americana? Deixe aqui nos comentários a sua opinião. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço e até o próximo vídeo.